Olá, bem-vindo ao canal. É um privilégio você aqui. Hoje eu vou fazer essa cestinha aqui, ó, com pétala de rosa, né? Sem frisador, atendendo a sugestão da Neide Silva, ó. Essa é a dica de hoje. E aí, se você gostou, já vai logo deixando seu like aqui, ó, assinando a lista de presença aqui, ó, deixando seu like, ó. Essa é a dica de hoje. Então, mãos à obras. Para fazer essa aula, eu vou gastar 25 pétalas dessa aqui, ó, e uma garrafa PET de 2 litros. Eu vou cortar essa garrafa aqui, mais ou menos aqui nesse, na altura desse pescocinho aqui, assim, ó. Vou pegar uma tesoura aqui para me auxiliar, uma tesourinha. Ó, cortei assim, ó. Eu vou mostrar como que eu modelei as pétalas aqui, ó. A sanduicheira já tá quente. Eu vou usar um vidro mesmo de creme aqui pra moldar essas pétalas. Ó, então eu vou deixar aquecer bem. Ó, é interessante que esteja bem molinho para ficar uma modelagem bacana. Ó, então aqueceu bem, eu simplesmente coloco ele aqui em cima aqui, ó, e faço isso aqui, ó. Pronto, ele boleou aí, ó. Agora a sépala não, a parte que eu vou colocar de baixo para fazer o acabamento, eu cortei uma peça dessa aqui, ó. E aí, eu fiz piquezinhos nela, assim, ó, em todas as pontinhas aqui, ó, de um lado e outro, ó. Eu fiz isso aqui, ó, ó. Eu fiz isso aqui, ó. Ó, fiz em toda ela. Essa aula vai especialmente para Neide Silva. Ela viu uma que eu fiz com frisador, achou bonita, né? E quer fazer uma, mas não tem frisador. Então, eu fiz essa aula especialmente para ela. Um abraço, Neide. Neide Silva. Espero que ajude. Ó. Então, eu vou deixar aquecer aqui bem, aqui, ó. Até eu vou dobrar aqui, porque a peça é grande. Eu vou colocar assim, dobrado. Eu vou precisar do auxílio da prancha também. A prancha de cabelo, para fazer um outro detalhe aqui na pétala. Ó, então ela ficou assim, ó. Vou fazer umas viradinhas nas pontinhas aqui, ó, enquanto ela tá quente ainda, ó. Dessa forma aqui, ó. Ó. E ficou assim, ó. A pecinha, ó. Ficou levemente boleada, ó. Agora, essa pétala, eu vou dar uma trabalhada nela aqui também, ó. Vou fazer como se eu estivesse preparando ela para fazer uma rosa normal. A prancha tá fria ainda. Ó, cortem uma tira, assim, de EVA, da mesma cor daqui, ó. Dois dedos e pouquinho de largura, ó. Eu vou precisar de uma tirinha dessa. Ó, então, eu tô aquecendo aqui, ó, as bordas aqui, ó, aqui, ó, e eu faço isso aqui, ó.
para virar aqui, ó, como se eu estivesse fazendo, preparando para fazer uma rosa normal, ó. Agora eu aqueço aqui nas laterais aqui, ó, e faço isso aqui, ó. Desculpa, é assim, ó, faço esse movimento aqui, ó. Assim, ó. Aqueço do outro lado. Faço esse movimento, ó. Ficou assim, ó, a pétala, ó, pra fazer a nossa cestinha. Agora, eu vou pegar essa tira que eu cortei aqui, ó. Vou colar aqui na borda da... Onde eu cortei aqui a garrafinha aqui, ó. Desta forma aqui, ó. Colar aqui. Vou passando e vou acertando aqui na beiradinha. Essa cestinha é muito bacana, né? Pra Páscoa, pra... Ou mesmo para centro de mesa, para qualquer ocasião, né? Fica muito bonita. É fácil de fazer, fica bonita e bem prática. Eu tenho um vídeo dela, né, no canal, que foi feita com o frisador, né, da rosa grande. A rosa de pétala única, pétala solta. Aí a Neide quer fazer uma, mas não tem o frisador. Então a aula vai especialmente para ela, né? Para quem mais interessar, né? Tá na mesma situação dela, quer, mas não tem o frisador. Ó, corto o excesso aqui. Vou colar aqui direitinho. Nada muito diferente, só que o detalhe diferencial aqui é que é sem frisador, para todos ter condição de fazer. É difícil de colar aqui, porque a garrafa tem uma boleadinha aqui, ó, uma funilada aqui, aí não fica difícil ajustar. Pronto, agora deu certo. Agora, nós vamos cortar uma tira de EVA aqui, pra fazer a alcinha da cesta. Deixa eu acertar aqui. Deixa eu medir aqui. Eu acho que uma tira essa largura aqui dá, ó. Vou fazer a cesta, a alça da cesta. Deixa eu medir aqui pra ver se tá igualzinho, da mesma largura. Agora tá da mesma largura, aí eu vou cortar aqui pra gente fazer a alça da cesta. Ela tem que ser colocada agora, antes de começar a colocar as pétalas, pra dar acabamento. Ó, então ela é mais ou menos aqui, ó. Três dedos de largura, ó. Agora eu vou fazer isso aqui, ó. Eu vou dobrá-la. Vou
Eu vou dobrar ela assim, ó. Não é no, ao meio, não, ó. Ó. Agora eu venho e dobro ela novamente aqui, ó. Ó. Ela não vai ficar aparecendo a beiradinha de cá, não, ó. Então, não foi bem ao meio que eu dobrei aquela hora, não, pra dar um acabamento legal aqui, ó. A outra que eu fiz alcinha de garrafa pet mesmo, mas eu acho que não fica um bom acabamento, não. Desse jeito aqui vai ficar mais interessante, né? A gente vai aperfeiçoando. Aqui eu passo a ideia para vocês, vocês aperfeiçoam ela mais, né? Porque aqui pegando pronto aqui, você vê o que precisa ser corrigido, né? É onde pode ser melhorado. Então, vocês têm condições de fazer um trabalho melhor que o meu. Agora eu vou marcar direitinho aqui, ó, o lugarzinho aqui, e vou colocar a alcinha da cestinha, ó. Então, eu vou me orientar por esses coisinhas aqui, ó. Então, eu vou pegar no rumo desse aqui, ó, vou colar, cola com essa parte da dobrazinha pra dentro, né, ó. Então, eu vou colar nesse vãozinho aqui, ó, nesse meiozinho aqui, assim, ó. Aí, agora eu venho e vou colar aqui já no rumo desse coisinho aqui, ó, do outro lado aqui, ó. Pra ela ficar bem centralizada, ó, a nossa cestinha, ó. Ó, eu colei. Agora, nós vamos iniciar a montagem da cestinha. Eu vou pegar as pétalas e vou começar colando aqui em cima aqui, ó. Aqui assim, ó. Eu quero que ela passe um pouquinho pra cima, assim, ó. Um pouquinho assim, ó. Eu vou colocar fora da alça aqui pra vocês verem, ó. Eu quero que ela passe um pouquinho pra cima aqui, assim, ó. Quero que ela passe dois dedos pra cima, contando com o biquinho aqui, ó. Então, eu vou passar a cola aqui embaixo, aqui, ó. Vou colar. Segurar um pouquinho pra colar. Vou passar a cola aqui também, pra ela já ficar presa aqui, ó. Ó. E eu vou me orientar por esses sinaizinhos aqui que a garrafa tem. Eu vou trabalhar essa parte aqui altinha agora, ó. Então, eu vou colar uma pétalazinha dessa em cada rumo de espaço desses aqui, ó. Vou respeitar sempre a altura aqui, ó. Dois dedos aqui. Isso. Colo um pouco aqui, ó. Ó. Eu vou colar um em cada, no rumo de cada espacinho desses aqui. Eu colei as cinco primeiras pétalas. Agora, eu vou intercalando, como se eu estivesse montando uma rosa, ó.
Eu colei aqui naqueles espaços altinhos, agora eu vou colar nesse outro espaço aqui, ó. Ó, intercalando sempre aqui, ó, com a pontinha da pétala no meio do intervalo da outra aqui, ó. Ó, dessa forma aqui, ó. Desse jeito aqui, ó, eu vou intercalando, ó. É como se eu tivesse fazendo uma rosa. Ó, só que eu estou colando na garrafa, ó. Então, eu coloco da altura que eu coloquei as primeiras pétalas aqui, ó. Sempre respeitando essa altura aqui, ó. Ó, a segunda carreira, agora a terceira carreira eu vou fazer da mesma forma, eu vou colar aqui. Agora eu já vou descer um pouquinho mais aqui, ó, já vou descer só um pouquinho aqui no, da altura da outra aqui, ó, descer um pouquinho só, ó. Essa terceira carreira. Eu vou colocar 5 carreiras, né? Agora, essa carreira, eu tô colocando ela no rumo da primeira aqui, ó. Nos altinhos aqui, ó. Naquela partezinha alta da garrafa aqui, ó. Ó. Ó, e vocês vão fazer isso aqui, ó, até terminar as 25 pétalas. Eu vou fazer aqui e volto com a última carreira, porque a última carreira tem uma diferençazinha aqui. Então, eu vou colocar mais 5. A hora que tiver faltando só uma carreira, eu volto, tá bom? E tem um segredozinho aqui na última carreira. Ó, agora eu vou colar. Ó, já colei, né? As 20. Agora vou ficar 5 restantes. Agora essa última carreira agora, eu vou colar aqui. Eu vou tampar essa partezinha aqui assim, ó. Vou pegar aqui assim, ó. Ó. Até coloquei ela de bruços pra ficar mais fácil pra visualizar, ó. Estou tampando esses altinhos aqui, ó. Agora, eu vou colocar essa parte em cima dessa aqui, ó. Vou centralizar bem aqui, ó. Ó, essa partezinha aqui, ó, vai dar o acabamento da nossa cestinha. Então, eu vou colocar assim, ó, pra eu colar direitinho aqui e ficar bem... Bem presa aqui, bem acabado, ó. Ó. Aqui onde tá solto aqui, ó, eu seguro, né, pra colar direitinho, ó. Ó, vou passar aqui assim tudo aqui, ó. E aí, depois eu volto fazendo os ajustezinhos necessários aqui, ó. Passar a cola aqui no fundinho também, ó. E vou fazer isso, ó. Oh.
E agora tá pronta a nossa cestinha. Eu vou só fazer uma decoração aqui agora. Olha só que coisa linda que é essa cestinha, gente. Olha só. Isso aqui é muito bacana aí, ó, pra presentear, né? Pra enfeitar a mesa. Olha só, é muito linda. Aqui eu posso prender um pouquinho aqui embaixo aqui, ó. Fazer uns ajustes aqui, ó. Pra ela ficar mais segura aqui, ó. Eu vou prender essas pétalas aqui um pouquinho. Ó, isso aqui pode colocar bombom, pode colocar bala, pode colocar um perfume, pode colocar sabonete, qualquer um outro presente, né? Ou mesmo pra colocar no centro de mesa. Olha só que coisa linda, olha só. Lindíssima. Aí eu vou fazer uma decoraçãozinha aqui agora. Eu vou colocar um lacinho aqui, ó. Eu vou colocar um lacinho e vou pôr uma florzinha. Eu acho que até é bom colocar dos dois lados, né? Ó, vou colocar dos dois lados aqui. Vou usar a cola quente, ó. Eu vou colocar um lacinho aqui. Amarelo mesmo, do outro lado. Ó, agora eu vou pegar uma florzinha dessa aqui de biscuit, ó. Isso aqui é uma sugestão, você pode decorar a seu gosto, ok? Eu sugiro que cada cestinha dessa aí, ó, pode ser vendida por 12, 15 reais, ó. Ó, eu vou colocar uma florzinha dessa aqui, ó. Aqui em cima do lacinho aqui, ó. Olha só que gracinha. Vou colocar do outro lado também. Ó. Ó. E assim ficou, ó, a nossa cestinha. Eu espero que você tenha gostado dessa dica de hoje. Espero que tenha te ajudado, Neide Silva, ó. E é isso aí, pessoal. Você que tá chegando aqui a primeira vez, se gostou, se inscreva, clica no sininho para receber as notificações. Você que já é meu amigo aqui, né? Já vai logo assinando a sua presença de chamada aí. A sua lista de chamada, quero dizer, deixando o seu like aí, ó. E eu sou muito grata a todos vocês que estão sempre por aqui me prestigiando com o tempo, com o carinho, com a atenção de vocês. E muito obrigada a todos. Fique bem, fique em paz. Até a próxima.